O Centro de Estudos Terceiro Milênio, mantenedor da Faculdade de Ciências da Vida, e a Fundação Educacional Monsenhor Messias, mantenedora do Centro Universitário de Sete Lagoas, o Unifem, anunciaram que a Faculdade de Ciências da Vida encerrará suas atividades educacionais ao final do primeiro semestre de 2024. Com essa decisão, a instituição não renovará as matrículas dos alunos para o segundo semestre do mesmo ano. Em comunicado oficial, a Faculdade de Ciências da Vida garantiu que continuará a prestar suporte aos seus alunos, mesmo após o encerramento das atividades. Os estudantes poderão obter documentos necessários para transferência, como histórico escolar, ementas e grade curricular, através do endereço eletrônico secretaria@ciênciasdavida.com.br. Para assegurar a continuidade dos estudos dos alunos, a Faculdade de Ciências da Vida informou que sobre a possibilidade de transferência para o Unifem. O Centro Universitário comunicou que todos os alunos da Faculdade de Ciências da Vida, independentemente do curso e período que estão cursando, poderão matricular-se sem a necessidade de processo seletivo. Além disso, todas as matérias cursadas na Faculdade de Ciências da Vida serão integralmente aproveitadas, mantendo as mesmas condições financeiras contratadas no primeiro semestre de 2024. Os alunos interessados em transferir-se devem entrar em contato através do endereço eletrônico ciênciasdavida@unifem.edu.br para solicitar e autorizar a matrícula. O Unifem já está oferecendo atendimento presencial na própria Faculdade de Ciências da Vida, das 2 da tarde às 8 da noite, para efetivação das matrículas e demais orientações.